Once upon a time, there was a player in every corner doing tricks for a dime. All the streets were cold. He had his eyes on all the bright shining silver and gold. Oi, Flores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Gente, tô descendo aqui embaixo, né? Pra ver a roça, né? Todo dia a gente vem aqui.
Vou mostrar pra vocês. Já teve bastante evolução, graças a Deus. Nossa. E tudo nas mãos de Deus, né? Ali. Gente do céu, ontem choveu. Choveu assim, eu digo choveu, mas é aquelas pancadinhas que dá, sabe, de chuva. É, deu uma boa ajuda, gente do céu. E eu acho que vai chover hoje, ó. Tá bem nublado, deixa eu virar aqui pra vocês. Ó, tá bem nublado, que tá até escuro no celular aí. Pra mim tá escuro aqui, não sei aí depois na edição, vamos ver. Ó, tá bem nublado. E aí vocês podem ver que tá tudo verdinho. Essa chuvinha é boa, né? Que alivia o calor. Vou abrir aqui a porteira. Aqui dentro. É que esses arames, gente, céu, isso aqui é judieira, viu? Isso aqui pega na pele da gente, faz até cicatriz. Eu tenho uma bem no joelho, há anos atrás. Um risquinho de nada, nadinha de nada, assim. Parece uma navalha, de tão forte que é. Eu vou abrir aqui porque é muito complicadinho, ó. Como? Bom, gente, aqui nessa parte a gente não plantou nada, só tá os matinhos. O Daniel já passou veneno ali, ó, pra matar aquele restante de grama. É, aí a gente vai plantar mais coisas aqui, vocês vão ver mais pra frente. Gente, nasceu uma planta, eu vou mostrar aqui pra vocês verem. Eu não sei, porque se fosse praga já tinha crescido muito rápido, né? Porque parece a folha do quiabo, ó. Tá vendo? Folha do quiabo. Gente, eu não sei se é quiabo. Porque é, depois que virou a terra, veio essas praguinhas aqui, né? Que fica. Isso aqui é tipo um... É que antigamente... É, deixa eu ver aqui. Antigamente, né? É, há uns 15 anos atrás, bem mais, 15, 20 anos atrás, eu acho. O tio do meu, o pai do meu esposo, né? Ele é falecido. Ele plantava aqui, gente. Plantava de tudo. Aí a gente andando aqui, viu um pé de mandioca, assim, a gente mexia com nada. Eu não sei se é porque a grama conserva embaixo, né? Que era pura grama, né? Vocês viram aqui. Não sei se é a grama que conserva a semente embaixo. E depois que o rapaz virou aqui, germinou, né? Não sei se é isso, gente. Porque é uma coisa assim, né? Sem, é, não consigo decifrar. Ó, o Daniel passou veneno lá, ó. Deixa eu mostrar. É, passou veneno aqui porque pra matar essas pragas, gente, e grama... A grama tem que ser na base do veneno, né? Senão não vai pra frente, né? Fica crescendo os matos aí, difícil de tirar com a enxada. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Aqui, olha pra vocês verem, a gente plantou aqui o quiabo, ó. Então parece a mesma, né? Mesma florzinha, a mesma planta ali, ó. Sei lá, gente. Podia ser, né? Nasceu um monte de quiabo. A gente sair daqui, senão nós vamos pisar em cima. Ó, daqui pra cá, é... O Daniel plantou mais feijão, né? Que tinha acabado aquele dia. Aí ele inteirou. Aí vai ser padrão, gente. Diferença de uns 10... De uns 10 dias, né? De diferença. Daí ele plantou mais feijão. Ali pra cima a gente vai plantar outras coisas, né? Daí tá bem desenvolvido, ó. Graças a Deus. Isso aqui é o pezinho de feijão. Que beleza. Aqui. Feijão. Tem uns que nasceram mais, né? Aí esses aí eu não sei. Fica, acho que fica também. Já pensou, gente? A gente colhendo feijão, nossa. Eu fico sonhando. É uma graça isso, gente. Adoro ver. Todo dia eu venho aqui admirar. Ó, que bonitinho. Depois da chuvinha que deu, desenvolveu bem mais. É, aí a gente plantou. Eu e a mãe plantamos aqui abóbora. Não, isso aqui é abobrinha. Ó. Aí eu teve um que eu deixei só um pezinho, mas eu acho que vou deixar dois por aí, porque não sei como que vai ser o sol, mas eu acho que a partir de fevereiro, porque janeiro não choveu quase nada, gente, pra nós aqui. Acho que a partir de fevereiro, acho que agora a chuva vem pra nós. Ó, tá formando tempo ali. Daí as plantinhas vão desenvolvendo, porque eu tava com medo, sabe? Porque se não chove, é... O milho, né? O feijão é mais forte, eu acho, assim, quesito. Mas o milho, ele acaba secando, né?
murchando. A gente plantou melancia aqui, gente, mas eu não sei se germinou. É aqui, ó. Esse aqui é a melancia. Eu tô em cima aqui, gente. Ó. Aqui acho que ainda tá germinando ainda. Tô mostrando a evolução porque daí eu mostrei plantando, né, pra vocês. Ó. Aqui não nasceu. Por enquanto, né, gente? Porque dá chuva e já germina muito rápido. Aqui já é abóbora. Nossa, eu tô com um negócio na minha garganta. Acabei de tomar café. Isso aqui é abóbora. Ó o milho. Que bonitinho, gente. Ó a leirinha aqui. Essa parte aqui parece que tá mais distante que as outras, né? Representa agora olhando, né? Mas aí tá assim já, ó, graças a Deus. Uns 20 dias que foi plantado, tem uns 20 dias. Aqui nasceu mais abóbora. A gente plantou aqui embaixo pra ele ir descendo, tá? É pra cá. Esse aqui, gente, eu não lembro se é daqui pra cá. Peraí. Acho que aqui, esse aqui é abóbora ainda. A gente plantou pepino também. Mas não é bonitinho, gente? Verdinho assim, ó. Que bonitinho. Depois que crescer, fica mais lindo ainda colhendo. Se Deus quiser. Deixa eu ver aqui, gente. Acho que esse aqui que é o pepino, é? Esse aqui é o pepino porque a gente plantou de duas qualidades. Teve uns que caiu aqui a hora de plantar, daí nasceu um só. Ó como que é a folhinha do pepino. Engraçado, né? Um dia eu tentei plantar lá em casa, não desenvolveu, não. É como diz, a natureza faz a sua seu trabalho. Esse aqui, gente, eu vou tirar porque é praga isso aqui. Isso aqui é praga não, né? Isso aqui é bom para pragas mesmo, assim, né? Que é a mona, né? É um adubo também, né? Ele é um adubo. Mas quiser, a mãe passava nas plantas dela antes. Isso aqui é bom, mas eu não vou deixar aqui que ele vira um trem aqui daqui a pouco. Já vai tirando, né? Olha como nasce aqui. Vai desenvolvendo. Nem dá conta de tirar com a mão. Agora eu fui olhar. O Daniel, né? Pra eles fazerem um teste. Pra ver se ia nascer. O feijão eles plantaram no meio do feijão. Vou mostrar aqui. No meio do milho. Esse aqui também. Deixa eu tirar o meio daqui. Senão ela vai pisar em cima. Aqui, ó. Plantou também feijão no meio, ó. Aí vai nascendo ali junto. Daí tá aqui, gente, aqui, ó, podem ver que tem mais de um pezinho, ó, que foi quatro sementinhas de dois tipos de pepino. Que a mãe gosta de fazer suas artinhas, né? Aí a gente fez a arte aí de fazer duas plantações. Que daí o pepino, ele esparrama-se, gente, ele fica esparramado. Daqui uns dias já tem que vir com a enxada e já ir carpindo, eu acho. Porque não dá pra deixar o mato crescer aqui não, gente. Então é isso, ó, pra vocês verem a evolução da roça nossa aí. Mostrei, tá bom? E agora eu vou lá pra casa. Ó como tá linda a tumberja, gente, também. Vou mostrar aqui pra vocês. Essa planta é só da chuva que ela solta flor. Enche. Menina do Sol Azul. Oi. Como você tá? Hein? O que você tá fazendo aí, hein? O que você tá fazendo aí? It's the reason I
borboleta azul. Achei a borboleta azul, ó, gente. Só que eu acho que ela tá meio machucada. Gente, ultimamente eu ando vendo tanta borboleta azul, mas tanta. Uma entrou lá dentro de casa, mas a gatinha pegou aquela ali. Tentei salvar ela, coloquei aqui. Eu vou até tirar ela aqui, porque acho que ela tá meio machucada, ó. Tá vendo? Eu vi outra lá embaixo, no perto do bambuzal. Tirar de perto da gata. Tá vendo? Ela é azul. Ui. Tá garoando. Por ela escondida aqui, ó. A gata não vê. Ó, vocês estão vendo que ela... Eu não sei. Eu tô vendo muita borboleta azul. Muito... E é difícil de ver essas borboletas assim. Deve que tá tendo bastante, né? Agora. Nessas épocas. Deixar ela aqui. Pra ela se secar. Eu acho que ela se molhou. Eu acho que caiu em algum lugar. Ó, vocês estão vendo que é azul? Tô registrando aqui ela. Ó. Tomara que ela sobreviva. Mas acho que ela vai sobreviver, ó. Como elas são lá dentro. Ai, tomara que ela sobreviva, né? Ah, aqui, ó. Eu acho que é a mesma que eu salvei, ó. Gente, ela retornou de volta. Podem ver que o asinha dela tá ali, ó. Que a gata pegou nela assim, sabe? Ela tá viva, né? Acho que eu vou colocar ela na suculenta. Isso, menina, nem precisou. Ela me escutou. Que daí eu acho que ela se seca. Que legal. Ela voltou. Que eu tenho... Olha lá, viu? Tá voando. Mas eu tô com medo da gata vir pegar ela de novo. Eu tenho o quê? 2 dias já. Deixar ela escondida aqui é melhor. O bichinho não faz nada pra gente. Aí. Eu acho que aqui ela se afirma mais. Daniel, é a mesma que eu salvei aquele dia. É a mesma que eu salvei aquele dia. Ela tá com a asa machucada. Nossa, elas são fortes, né? Então. Deus é bom, ó. Plantei as mudinhas na horta. E a chuva veio. Fazer um bolo de fubá aqui pra gente comer. Aí eu vou deixar os ingredientes na descrição do vídeo. Vou colocar 4 ovos. Fui lá buscar ovo, gente. Que agora as galinhas estão diminuindo a quantidade de botar. Vai chegando nessas épocas, elas param de botar um pouco. Gente, ó, tô seguindo uma receita na internet. Vai 1,5 xícaras de açúcar. Vai 1 xícara de leite. Na receita que eu tô vendo, gente, é desse canal aqui, ó. Letícia Cake, eu falo só a parte que eu sei, né? Ali fala 180 ml de óleo, só que eu não vou colocar 180 ml, não, gente. Eu vou colocar mais ou menos uns 120 ml, tá? Esses dias atrás eu fiz um, mas daí eu fiz uma quantidade grande também. Esse aqui, gente, eu usei, tá? Que é o que polenta, só que esse aqui é de fazer polenta. Só que eu usei e ficou muito bom.
Que praticamente é o mesmo daquela milharina, sabe? Só que ele é um pouquinho mais fino, ó. Ele é um pouquinho mais fino. Deixa eu ver se eu acho o pacotinho. Aqui é a milharina, ó. Que fica muito gostoso colocar. Pra mim é a mesma coisa, gente. Ó. Vocês viram ali. Pra mim é a mesma coisa. Não muda muita coisa a diferença ó. A diferença é que esse aqui é mais fino, ó. Parece. Ó, pra mim é a mesma coisa. Esse aqui é milharina e esse aqui é pra fazer polenta. É, daí você pode usar também, ó. Tá? Que eu usei o dia que eu fiz. Esse aqui é mimoso, né? Que é o fubá mimoso, mimoso. Que é o que ela tá usando na receita, tá? Esse aqui eu vou usar porque eu quero acabar com eles logo, né? Ó, e aqui vai. Ai, isso aqui não. Não vai não. Esse aqui eu vou bater. É, aí essa mistura aqui a gente vai bater. Vocês estão vendo que tá branco aqui, mas é que eu não. Que eu me confundi. Achei que era pra bater aqui, mas esse aqui vai batendo na mão depois, tá? Eu vou bater esse daqui no liquidificador. Ó, gente, vai 180 gramas de farinha de trigo. Vamos ver se vai aqui, né? Porque é uma massa mais mole. Aí, por final, daí você coloca uma tampinha de fermento. E daí tá finalizado. Aí, colocar no forno. É, ó, o dela tá mais. O meu tá muito líquido, ó. Acho que é por causa do fubá. É, eu vou colocar mais um pouquinho de farinha de trigo. Coloquei mais um pouquinho de fubá, mas daí eu coloquei esse fubá mimoso. E um pouquinho mais de trigo. Aí, agora vai ficar bom. Não vai ficar muito. Vai demorar muito também pra ficar pronto. Tava muito líquido. É, agora sim. Ó, gente, o Daniel pediu pra eu fazer o bolo de fubá com goiabada. Aí eu coloquei um restinho de goiabada que eu tinha ali. É, ali na descrição, né, do vídeo da moça, dá 180 gramas, se eu não me engano. Então, eu coloquei tudo, tá, que tinha ali pra já usar já tudo. Acho que aqui é que eu não tenho balanço, né, mas foi base do olho. Daí você vai colocar a goiabada e água, tá? Mais ou menos 100 ml de água que eu vi lá na descrição do vídeo dela. E vai colocar no fogo, aí ele vai derreter. Se secar, isso acrescenta mais água, tá bom? Daí eu vou colocar ali, tá? E vou fazendo. O bolo já tá quase assado, é por isso que eu já vou fazer. Thank you.
flores. Pensa num bolo fofinho. Nossa, e muito gostoso. Ó, fica assim, tá? Se não gostar, né, de gostar só do bolo simples, fica perfeito também, porque eu só provei a massa, gente. E é uma delícia. Nossa, ficou perfeito. É, aí com café fica maravilhoso ainda, né? Nossa, combina super. Bolinho de fubá. Daqui de casa é os nossos bolo preferido, né? Bolo de fubá. E adorei, gente, essa receita. Ó, muito boa. Tá começando a pingar de volta, gente. Eu já vou mostrar pra vocês, porque tá bem de tarde já. Já fiz bastante coisa, já organizei a casa e tudo. Outro dia eu faço um vídeo organizando casa com vocês, tá bom? E colocou sombrite aqui, né? Essa semana. Não mostrei instalando, né? Mas não é muito difícil. É, tem que colocar bambu ou colocar madeira, né? O bambu acho que é melhor, gente. É, porque não tava dando conta não, gente, de molhar as plantas. Tava secando demais, o sol tava demais. Agora tá fresquinho, ó. Deu até outro ar pra horta. Tava falando com o Daniel. Nossa, como deu. Gente, é mato que eu juntei da horta, tá? Porque é, deixei juntado. Se deixa ali, muito ruim, né? Pra depois tirar. Daí eu coloquei no saco aqui. Aí fica separadinho, depois é só se desfazer deles. É, aí a gente colocou sombrite aqui, gente, porque o sol tá demais e não tá dando conta, né? Agora tá nublado, né? Mas janeiro deu muito sol, né? É, daí não teve jeito, gente, porque plantava as plantas aqui, tava, coitada, tava judiando, né? Meus alfaces, eu perdi tudo, né? O sol tava demais. E aí vai semear a semente também, a semente não desenvolve, né? Por conta do sol. É, aí eu comprei o sombrite. Daí a gente instalou. Ó. É 10 metros, né? Parece que o Daniel falou 10 metros. Daí ele é assim. Tem de várias porcentagens, né? O sombrite. Esse aqui eu não sei qual que é. Nem pesquisei, na verdade. Ó. Daí já ajuda. Nossa, uma beleza. Agora vai a horta de volta, gente. Porque, nossa senhora, tá difícil, viu? Quando não era galinha, era o sol. E eu molhava duas vezes ao dia, não tava dando conta, não. Esse alface que eu mostrei plantando, ele é alface mimosa, ó. Gente, eu amo esse alface, ele lembra muito quando eu morava com a mãe, sabe? Ela plantava muito desse alface aqui. E a folhinha dele é uma delícia, né? Que é bem molinho, eu gosto de alface mais assim. E alface americana também eu plantei. Só que eu vou semear mais, né? Aí vai ter bastante daí. Porque eu consegui salvar só o que as galinhas não comeu, né, gente? Aí, é, a alface ainda vai ter espaço ainda, porque tem um espação ali para plantar. Então, eu vou ver se compro o repolho também, né, e planto. Ó, meu tomate tá dando, é, florzinha. Ó, vamos ver se vai, né, gente? Ó, dando aqui e aqui. Né, vamos aguardar para ver se vai dar florzinha, vai dar o fruto, né, no caso. Tomei um banho, gente, né? Que dia rende bastante, né? Já tá tarde já. É, já são. Falta 5 para as 7. E ó, tá claro. Tem lugares que já tá escuro, né? Vim dar uma olhadinha se a borboleta tá aqui. Acho que ela já foi embora. Como falei pra vocês, não deu porque tava explicar direitinho. Aquela borboleta, ela entrou dentro de casa, gente. Tem uns 2 dias atrás. Aí, ela bem azul assim, sabe? E a gata veio, pulou em cima dela assim, botou na boca. Daí eu tirei da boca da gata, gente, porque eu tenho dó, né? Aí tirei da boca dela e coloquei ali naquela árvore que tá ali, ó. A mil cores, aquela ali. Coloquei ela ali. Falei, tomara que ela sobreviva, né? O Daniel falou que ela sobrevive. Ai, gente, perdi a floração da minha dama da noite. Ai, ai, ai. Perdi. Não vai dar mais flor. Oh, dó. Deixa eu ver se ela vai dar mais flor. Ó, quando vocês verem isso aqui, ó. Quando vocês verem essa pontinha assim, ó. É flor que ela vai dar, tá? Nossa, eu esqueci. Daí choveu também, né? Eu vou ter que tirar daqui e colocar lá perto de casa. Ah, que pena que perdi.
Oh, Jesus. Vai tá bom. Vai ter mais exploração. Aí a borboleta eu deixei ali. O Daniel falou que ela sobrevive. E aí eu mexendo ali na horta, vi ela voando, né? Ela se destaca. E então, eu consegui pegar e colocar ela ali. Eu acho que ela vai sobreviver, né? É um bichinho forte, né? Tá bem, né? Porque eu amo borboleta, né, gente? Quem me segue no Instagram vê que eu compartilho bastante coisa de borboleta lá, né? E daí vi uma lá embaixo no bambuzal, quando eu estava catando bambu ali pra mexer. Mas aquela é bem azul mesmo. Ela não tem aquela parte marrom, sabe? Outra cor. É, não é igual aquela ali, não. É um azul bem forte. Eu falei pro Daniel, nossa, ultimamente eu ando vendo tanta borboleta azul. Aí vi uma passando por aqui também, ó. Sim. Eu acho que é por causa das flores aqui, né? Que tá, chama bastante a atenção delas. Elas vêm, né? Porque tá bonito, gente. Nossa, tá bonito meu jardim. Algumas eu podei, né? Tive que podar, por exemplo, a buganvília, eu podei ela. Logo ela já tá brotando já mesmo. E tá indo tudo certo. Mas é isso, gente. Tá aqui tempinho bem fresco, gostoso. Vou encerrar por aqui, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado pra eu publicar esse vídeo amanhã pra vocês, tá? E muito obrigada pela presença. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!